Oi, boa tarde. Boa tarde. Ah, você veio pela agência, né? Tudo bem, eu sou o Rogério. Qual é o seu nome? Marcela. Marcela? Pode sentar aqui, Marcela, por favor. Tô terminando de decorar aqui o defunto. Você já trabalhou como recepcionista? Não. Nunca? Primeira vez? Estou aqui. Alô? É Rogério. Ô, seu Cláudio, tudo bem? É, eu tô no aguardo aqui da coroa de flores. Não, os parentes do defunto já estão chegando aqui, precisa levar o corpo lá pro velório. Entrei agora 5 horas, ô, seu Cláudio. Eu tô correndo pra aí. Se agora um minutinho só, eu já volto, tá? Se tocar o telefone, se atende, por favor. Tá em cima do defunto, não. Não vai levantar, é claro. Alô? É pra mim. Marcelo? Não tem esse nome. Paulo Porto, não tem ninguém aqui, não. Pensei, é pra mim. É boa, muito boa também. Alô? Quem é o Paulo Porto? Aí.